Você quer transformar seu espaço com criatividade e sustentabilidade? Então você não pode perder o vídeo de hoje. Hoje você vai conferir ideias e modelos de móveis de pallets perfeitos para decorar sua casa ou jardim de forma funcional e estilosa. Com essas ideias você vai ver como é possível reutilizar pallets de madeira para criar sofás, mesas, prateleiras e muito mais, com designs inovadores e fáceis de fazer. Se você busca inspiração para projetos de marcenaria ou quer dar um toque rústico e moderno ao seu ambiente, essas ideias são perfeitas para você. Não perca a oportunidade de aprender, colocar a mão na massa. Compartilhe aí com a gente, pessoal, nos comentários, suas experiências com marcenaria criativa, com artesanato em madeira. Se você já produziu alguma peça utilizando pallets, aquele pallet que está empurrando aí na sua casa, deixa aí nos comentários. E comente também de qual cidade você nos assiste, que eu vou mandar um alô aí para sua cidade. E eu vou deixar aí na descrição do vídeo uma oportunidade imperdível para você que quer começar no mundo do artesanato em madeira e da marcenaria criativa, mas está perdido sem saber por onde começar. Vou deixar o link do nosso e-book Iniciando no Artesanato em Madeira, o e-book mais baixado do ramo da marcenaria criativa, para você clicar aí no link e baixar e você já sair lá na frente, não perder tempo no início da sua jornada, já produzir suas peças e começar a lucrar. Confere aí na descrição do vídeo. E vou deixar também o nosso outro e-book, 4 projetos de marcenaria criativa para fazer e vender, com todas as medidas detalhadas, com todo o passo a passo e ilustrações, para você já produzir suas primeiras peças para sua casa ou então para vender. Então confere aí na descrição do vídeo, pessoal, nossos dois e-books, tá imperdível. E se você não se inscreveu ainda no nosso canal, se inscreva agora mesmo. Aqui no canal TV Super Ideias você não fica perdido na internet procurando por ideias e sugestões para o seu dia a dia. Você encontra tudo em um só lugar. E deixe seu like aí no vídeo, clique no botão de curtir, dê um joinha, não custa nada, não é mesmo, pessoal? Fazendo isso, você ajuda muito o nosso canal a estar sempre crescendo e trazendo conteúdos novos. E ative as notificações, clique no sininho para você não perder nenhum de nossos conteúdos. Todo dia tem novidade aqui no canal, pessoal. Você já sonhou em transformar suas habilidades manuais em uma fonte de renda lucrativa e criativa? Apresentamos do zero ao mestre 4 projetos de marcenaria criativa para fazer e vender. Neste e-book exclusivo você encontrará tudo o que precisa para começar do zero e se tornar um mestre da marcenaria. Nós desenhamos 4 projetos incríveis e detalhados para você. O primeiro, banco duplo de madeira com mesa, uma peça multifuncional que encanta a todos. O segundo, banco de madeira para a área externa, ideal para trazer charme e conforto aos jardins. O terceiro, mesa de pallet, um projeto sustentável que está super em alta. E o quarto, banco de madeira com encosto, perfeito para qualquer ambiente, com estilo e ergonomia.
Imagine o orgulho de construir móveis únicos com suas próprias mãos e ainda ganhar dinheiro com isso. Clique no link abaixo e adquira agora mesmo seu e-book do Zero ao Mestre. 4 projetos de marcenaria criativa para fazer e vender.